Fala, meus pilotos, começando mais um vídeo no canal e hoje nós estamos aqui mais uma vez com a novíssima Hayabusa geração 3. Tô gritando aqui porque hoje a gente tá gravando um vídeo fora aqui da Suzuki Fantmoto de Marília, que é a nossa base onde nós fazemos todos os testes de potência. E hoje, meus amigos, nós vamos testar na real um escapamento desse aqui, a Krapovic, um escape que vocês viram no vídeo passado aí, que vai importar legal, gasta mais de 30 mil reais. Esse escape tá colocado aqui na moto agora. Vai dar potência ou não na novíssima Hayabusa geração 3? Meu sonho de consumo. Dá potência ou não dá? É isso que a gente vai ver agora, então vem. Bora comigo pro vídeo. E é, meus pilotos, finalmente chegou para nós aqui a nossa Hayabusa geração 3. Nossa, porque ela tá com nós aqui agora, né? Mas não que seja minha, é de um grande amigo lá de Bauru, do Rafa. Essa moto aqui pra gente fazer alguns testes e dá uma olhada aí, colocamos escapamento na moto. Mostra aí o escapamento. Esse escapamento é um escapamento de ponteira dupla, a Krapovic, mas é um escapamento que ele é só ponteira. E é um escapamentão bem grande, meu. O que vocês acharam? Vocês gostaram do escapamento? Vocês não gostaram? E ele é dos dois lados aqui, ele é ponteira dupla. Eu achei muito louco o escapamento na moto, principalmente porque a gente tirou agora aqui a rabetinha da moto para a lama, então achei que combinou com a moto. Ah, Murilo, o escapamento é grande, mas, meu, olha bem para a moto, eu acho que combinou perfeitamente o design da ponteira com o restante da moto. Agora, o que a gente vai ter que descobrir é o seguinte, se dá potência ou não, porque esse escapamento, ele é só ponteira, ele não é escapamento full. O que a gente vai fazer com essa moto aqui num próximo estágio é trocar o escapamento, colocar um escapamento 4 em 1, que esse escapamento é 4 em 2, fazer sair os 4 canos ali, juntar em 2, depois juntar em 1 só, ou se o dono da moto preferir, a gente vai fazer o coletor full, só que vai juntar nas duas ponteiras. O que vocês acham? O que você acha? Você acha que fica mais legal duas ponteiras ou uma só? Ah, eu acho que uma só. Será? Mais bonito. Não sei, talvez duas ponteiras facilitem mais o fluxo dos gases ali, vai fazer a moto ter mais potência. É. Talvez uma só. O que você acha? Qual que é a sua opinião? Você acha que dá mais potência duas ou uma? Eu acho que uma. E você aí que tá assistindo, o que você acha? Vai dar mais potência duas ponteiras ou uma ponteira só? Fato é que a moto está montada aqui e agora a gente vai levar para os dinamômetros aqui da Suzuki Fantmoto de Marília para saber se ganha potência ou não. Eu já vou dar a minha opinião aqui antes de fazer os testes em dinamômetro, que a minha opinião é a seguinte: eu acho que não vai dar nada de potência, porque eu olhei essas ponteiras aqui e a ponteira, ela é super restrita, ela lá dentro parece ter um monte de galeria, eu acho que ela vai dificultar o fluxo de gás, talvez até perca potência olhando a ponteira aqui. Ah, Murilo, mas e o ganho de peso que tem em relação às ponteiras originais? Meu, também não é muita coisa. Eu tô com as ponteiras originais aqui e eu testei aqui, eu pesei as ponteiras esportivas e o ganho de peso é mínimo, meu. Eu acho que isso aqui é mais uma alteração cosmética do que uma alteração para performance. Essa é a minha opinião, mas só os testes em dinamômetro vão mostrar pra gente se vai vir potência ou não. Mas agora é o seguinte, eu sei que vocês devem estar ansiosos para ouvir o ronco do escapamento dessa moto aqui. Então, Japa, segura a câmera aqui. Eu vou ligar a moto para vocês, pra vocês poderem ouvir o barulho de escape que ficou essa moto. Muito silencioso, parece até um escapamento original, é muito próximo do ronco original. Eu diria que é 20, 25% no máximo, mais alto que o ronco original. Agora vamos mostrar o escapamento aqui em detalhes, a parte de baixo, e vamos levar essa moto pro Dino e ver se veio potência ou não. Porque que eu acho que não vai vir potência? Esse escapamento, ó, ele é ligado aqui no coletor original, ou seja, daqui para trás ele é todo original, ou seja, ele é simplesmente realmente só um par de ponteiras. Ó, se vocês olharem aqui embaixo, a parte do coletor, ela é completamente original, os catalisadores, eles são completamente originais. E é por isso que eu acho que não vai vir muita coisa. Eu posso estar enganado, mas eu acho que não vai vir muita coisa, não. Bora para os testes em dinamômetro.
pilotos. Infelizmente, foi mais ou menos como eu disse para vocês. A moto acabou perdendo potência para o escape esportivo. Mas, Murilo, é possível isso? Um escape esportivo desenvolvido pela Krapovic, o escapamento para ganhar performance, custa mais de 30 conto, fazer a moto perder potência? Os nossos testes práticos aqui mostram que sim. Vamos comparar os gráficos de potência. O gráfico verde é da melhor passada com a moto com escapamento completamente original, onde essa moto deu 179,33 cavalos na roda. E aí, vermelho, a passada da moto com o seu melhor teste com o escapamento Krapovic esportivo só ponteira, onde a moto ela teve um máximo de 173,95 cavalos na roda, uma diferença de 6 cavalos a menos, ou seja, a moto perdeu 6 cavalos. Pessoal, acontece, não é um escapamento que é desenvolvido para performance, é um escapamento desenvolvido para moto andar na rua, atende às legislações ambientais. Inclusive, no site da Krapovic, eles mostram um ganho só de um cavalo, mas é migué, não ganha porra nenhuma, se você perde 6 cavalos. Mas é um escapamento que atende todas as normas ambientais, inclusive as normas Euro 5, ou seja, um escapamento que polui tão pouco quanto o escapamento original. Mas para isso paga-se o preço do desenvolvimento. É claro que uma Suzuki, uma fábrica, tem condição e tem orçamento muito maior do que uma Krapovic, por maior que seja, para fazer o desenvolvimento de um escape original que seja bom. Ou seja, para colocar esse escapamento aqui exato, esse modelo de escapamento, ou usar o escapamento original, eu fico com o escape original que tem 6 cavalos a mais. Essa daqui é a diferença de potência, ó, praticamente no gráfico todo. Ó, hora que está em 5.000 RPM tem uma diferença aqui de 2 cavalos, hora que está em 6 tem uma diferença de 6 cavalos, a 7.000 RPM, onde o escapamento esportivo tem 135, o original tem 7 a mais, ó, tem 142, e aqui em cima, onde a gente segura a moto acelerando, ainda não teve ganho, que é característico do escape esportivo, perdeu um pouquinho de potência aqui embaixo e ganhar a potência em cima, mas não aconteceu em momento nenhum do gráfico. Ó, nesse ponto aqui são 8 cavalos a favor do escapamento original, e aqui no pico de potência, aqui no talo, ó, enquanto o escapamento original tem 176, o esportivo tem 171, 5 cavalos a menos. Impressionante os resultados de potência. Vamos agora aos resultados de torque, que reflete o gráfico de potência. A mesma coisa, perdeu o torque no gráfico todo. Em vermelho, escapamento esportivo. Em verde, escapamento original. Aqui no pico de torque, onde o escape original deu 14,7, o escape esportivo deu 14,09. A diferença aí de 600, 700 gramas de torque. É bastante torque, é bem notável essa diferença aqui conduzindo a moto. O resumo é o seguinte: vale a pena colocar um escapamento esportivo desse para ganho de potência? Para ganho de potência, não. Para estética, sim. Eu achei que um escapamento muito bonito. Para ganho de peso, eu também acho que não, porque a diferença de peso desse escapamento esportivo com o escapamento original é muito pequena. Dá praticamente 1,5 kg de diferença de peso, porque o escapamento esportivo também é cheio de galerias lá dentro, é bem pesado. O que a gente vai fazer agora é tirar o escapamento esportivo, esse que a gente colocou, e fazer o escapamento 4-in-1 ou 4-in-2 lá da Power Escapamento de Araraquara. E vamos ver se a gente vai conseguir chegar no resultado original, no que era a moto, ou se a gente vai conseguir ganhar potência. Vai ter que fazer remap ou não, Murilo? Não sei, vai depender das curvas de queima de combustível aqui dos gráficos de sonda, que eu vou mostrar para vocês como ficaram agora com o escapamento esportivo em relação ao escapamento original. Só lembrando, em verde o escapamento original e em vermelho o escape esportivo. Uma coisa bem curiosa, pessoal, vocês estão vendo que o escape original ele queima mais pobre, mais perto de 0,88 aqui no fecha, que é onde vem potência. O escapamento esportivo acabou engordando muito a moto. Eu tenho certeza que o fluxo de gases dentro do escapamento esportivo tem várias galerias, acabou obstruindo mais e a moto não conseguiu ter eficiência com a sonda que tinha, engordou e foi para 0,82 de lambda. É uma sonda razoavelmente rica para motos como a Hayabusa, que gosta de andar com uma sonda mais perto de 88, 89, 90 na gasolina, e por isso, porque mudou muito a queima de combustível em função da moto ter perdido fluxo de escapamento, a moto acabou perdendo aí 6 cavalos no máximo ali no pico de potência. E durante o gráfico ali, em outras rotações, em rotações mais baixas, a moto chegou a perder 8, 9 até 10 cavalos. Tá surpreso com os resultados? E aí, o que, que você achou? Você achou que ia? Você achou que ia perder potência? Não, não achei que ia perder. Eu achei que poderia ficar igual ou ganhar só um pouquinho. Eu, quando vi esse escapamento, o tamanho das bocas ali, pequenininho, o peso, olhei lá dentro, cheio de galeria, eu falei, meu, ou vai dar igual ou vai perder potência. Dito e feito, a moto acabou perdendo potência. O que a gente vai fazer agora é tentar recuperar essa potência que a gente perdeu através do escapamento full
um remap e mais uns detalhes a mais que eu vou falar nos próximos vídeos da sequência de vídeos dessa moto aqui da Hayabusa G3. Pessoal, se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever no canal. Só inscrito no canal você vai receber as notificações para saber quando tem vídeo novo. Larga a mão que você tem musa. Clica aqui, se inscreve, comenta, deixa seu like. Eu quero saber a sua opinião. O que você achou do escape de 30 mil reais com 10 cavalos da moto no meio do gráfico e 6 cavalos no pico de potência? Qual que é a sua opinião? Deixa aqui nos comentários. E agora, vamos mexer nesse escapamento. Vamos levar na Power, vamos trabalhar na moto decentemente a potência. E até o próximo vídeo. Valeu e fui.